se vocês apertarem, demora muito, né? Então vocês mantenham pressionado o botão do painel do Logan, que se vocês aguardarem um pouco, ele vai passar bem rápido a hora. Então fica bem dinâmico o ajuste deste relógio. É só aguardar um pouco pressionado, olha só, a hora passa bem rápido. Então você pode ajustar manualmente dessa maneira muito mais rápido, mantendo pressionado o botão.